Cara, mas sabe que eu acho muito foda a pessoa que gosta de filme ruim, filme merda ou filme medíocre? Porque eu acho que os melhores filmes que a gente assiste, é óbvio, tem aqueles filmes que são executados de uma maneira excepcional, que eles são perfeitos e o caramba. Mas eu acho que às vezes a gente se apega muito mais a filmes que talvez nem sejam tão bons, sabe? E É eles porque acho acabam que. virando os nossos favoritos. Tipo, a gente já gravou sobre Rock Balboa no Piuí, né? Não. Eu entendi, até quando a gente gravou Rock Balboa e tal, eu entendi. Eu fazia brincadeiras com o Miguel, eu falava pra ele assim: bah, o Stallone é meu pai. Porra, o Rock Balboa é meu pai. Tá. Cara, a gente chora com Rock Balboa. Porque Rock, pra nós, e acredito que pra boa parte dos fãs, não é uma parada sobre o filme, É. entendeu? Não é, cara. É uma parada de vida. Isso é sério, velho. O Rock ensina algumas coisas de vida e a gente vê ele ali vivenciando, cara, a gente traz isso pra nossa realidade, tá ligado? O Rock, eu sempre brinco nos meus stories, em todo lugar, que o Rock é como se fosse um pai pra mim. Mas é muito real, velho, é muito real, tá ligado? Tipo assim, eu não tive uma figura paterna e acho que o cinema me ofereceu com Rock Balboa é uma parada que é incrível. Eu sou muito grato por ter acompanhado tudo isso, tá E é ligado? bizarro, né? Porque tu falou, não é só o filme, tá ligado? É uma mescla do filme em si, das cenas e de como isso encaixa na tua vida. E aí, conforme os anos vão passando, essa altura do campeonato eu já entendia, né? Que tipo, eu tenho, sei lá, eu perdi meu pai quando eu tinha 3 anos. A gente... Hoje, o que mais se fala quando a gente pensa em De Volta para o Futuro e no nosso presente atual é justamente a condição do Michael J. Fox, que há mais de 25 anos luta contra a doença de Parkinson. Justamente por isso, uma coisa muito interessante para você que é fã de Volta para o Futuro é conferir o documentário Steel, que mostra como que está o Michael J. Fox depois de todos esses anos, todas as vezes que você vê os atores Michael J. Fox e Christopher Lloyd juntos, você vai se emocionar. Eu vou dizer um negócio, eu não sei se eu indico você ver esse negócio, porque eu tô com o olho marejando só de lembrar dessa parada, é realmente muito triste a parada, tipo assim, é inevitável e não tem cura, não tem o que fazer, então é assim, é triste. Eu não sei se eu indico. Cara, a gente não. Eu fico realmente emocionado porque é um negócio muito triste de assistir, de ver e tal, porque o cara realmente luta pra tentar curar e não consegue. Então, tipo, é um negócio que me emociona porque o cara viveu a vida inteira atuando e ele não consegue, sabe? Ele não consegue mais atuar. Mas felizmente o legado de Michael J. Fox, de Christopher Lloyd, de Volta para o Futuro fica para sempre e a gente está aqui para poder relembrar isso. E é bom demais porque relembrar é viver. E ter vivido De Volta para o Futuro e estar hoje vivendo a saga De Volta para o Futuro no Pee-wee também é muito especial para a gente e tomara que tenha sido para vocês também.